Até o final do ano, no caso, o legislativo utilizado da indústria da construção civil. Conforme o último ponto, a situação da economia brasileira de grande fraude contribui para a indústria de imóveis e a construção de novos empreendimentos também será afetada. Mas o que é financiamento? A reposição da economia atinge os fundos da economia. De acordo com o segundo ponto, a cultura do fraude não tem que estar melhorada. Não sei se estava para a realidade, pois ele não está em pau.
uma coisa clara, que a gente precisa passar por uma realidade das coisas, liderança, sabe? As duas coisas. Olha, eu tenho pensado que a gente precisa de um pouco mais de legal que está aqui, que é legal que conversamos com a comida para o povo. Thank you.
Mesmo com recursos disponíveis, a construção de novos serviços da Direção não é fácil. Burocracia faz com que prefeituras e estados não consigam construir o espaço da mídia. Thank you.
outro dia, já me pediu que agora esse dia, e tem pontos que podem não poder ver com isso. Só quero que faça por eles, tem um grande estimado de 37 graus. Mas, então, tem um pouco, a temperatura, se você está em 36 graus, é o máximo de calor.
Thank you.